Ao som de Tupac, um pouco de psique. Um cara que falou muita coisa louca, muita coisa criticada por muitos. Seres humanos, da crítica destrutiva, ninguém sabe o que esses caras viveu, ninguém sabe a psique que perturbava, o que aliviava. Mas o cara tem milhões de fãs, né, cara? Eu mesmo sou fã desse maluco, onde ele estiver. O som de Tupac é mais uma lição do que eu vivo. Não o Tupac, mas era um adicto. Eu sou um adicto em recuperação. A recuperação não é do dia para a noite. A recuperação não é uma semana, não é um mês, não é um ano, é uma vida. É a vida.